A minha base secreta tá quase pra ser destruída. Tem pessoas no servidor querendo me trollar. E ainda por cima tem uma versão minha em outro mundo de Minecraft prestes a destruir tudo. E pra eu me encontrar com ela pra impedir, eu tenho que completar todas as conquistas do Minecraft. E eu tenho 24 horas pra resolver todos os meus problemas na Creative Squad. Sem contar que eu ouvi dizer sobre um tal monstro das neves que tá zanzando pelo mapa. A minha última trollagem foi um sucesso total. Eu consegui me vingar da pessoa que mais me trollou na Creative Squad. Em apenas um vídeo eu trollei ela 3 vezes. É, mas o Ligons ele se vingou mais uma vez. E eu acho que eu vou acabar com esse ciclo de vingança. Eu vou me tornar aliado do Ligons. Até porque eu também peguei pesado um pouco nas trollagens. Bom, agora eu e o Ligons deixou todas as rixas pra trás e agora somos amigos. Faz tempo que a gente não vem visitar a base secreta, né, Veno? É, pois é. Parou de ficar de olho e tudo mais. Assim não vai nem ficar sabendo se todo mundo descobriu a base. Se destruírem, não vai nem ficar sabendo. Relaxa, Venom. Não tem nada que vai acontecer nessa base secreta. Pra quem não sabe, Venom é um alienígena simbionte que entrou na minha cabeça com o intuito de destruir toda a Creative Squad. Mas por conta de um inimigo em comum, a gente acabou virando amigo. E ele até que tá gostando de alguns participantes. Relaxa, Venom. Não tem nada de ruim que vai acontecer na nossa base. Eu avisei. Mano, ô Venom, isso aqui não parece ser obra de uma pessoa. Parece ser radiação vazada. Há um tempo atrás, pra proteger a minha base secreta, eu tive que fazer várias restrições no terreno que fica em cima dela. O Tônico me ajudou plantando várias bagas doces pra atrapalhar a locomoção dos players. Eu implantei alguns creepers elétricos. Coloquei blazes pra impedir invasões de elytra. E o toque final, eu joguei radiação por todo o terreno. E essa radiação funciona de verdade. Isso tudo porque tem um baiacu escondido embaixo das lãs. Só que por conta disso, agora a radiação tá infiltrando no subsolo e entrando na minha base secreta. Mini World é um jogo de sobrevivência onde você pode fazer muitas coisas que vai além do Minecraft. E nele tem um modo sobrevivência e um modo criativo também, onde você pode criar seus próprios mapas. Eu acho legal também que nele tem uma facilidade ao acesso da comunidade do jogo. Como por exemplo, você pode baixar mapas customizados que outros criadores fizeram dentro do próprio jogo. E ele tem tanto a versão pra PC quanto pra celular, e você pode baixar aí nos links da descrição. E recentemente o jogo teve uma atualização incrível envolvendo o deserto. Atualização Secret of Desert, ou O Segredo do Deserto. E essa atualização trouxe um novo boss, o Sandworm, que eu já vou falar pra vocês. Primeiramente, olha só que interessante, adicionaram um escorpião no jogo. Onde que vai ter escorpião em algum jogo de sobrevivência? Tá rolando uma perseguição aqui, tô ganhando pena de graça. Corre, corre, corre atrás dele, escorpião. Ih, ganhei carne de graça. Agora, você, troca aqui. Ó, nossa, pica doído, calma aí, sai. Toma. O que ele dropa? Saco de veneno, onde os escorpiões armazenam seu veneno, que pode ser usado pra encantar armas e criar garrafas de veneno. Caiu ao derrotar o escorpião. Incrível, mano. O escorpião ele dropa o próprio veneno. Um outro mob adicionado é esse lobo do deserto. Eu achei ele bem legal. Um dos mobs que eu achei mais da hora nessa atualização foi o camelo, porque você pode domesticar ele e montar como se fosse um cavalo. E o mais da hora de tudo é que ele pode carregar um baú pra você guardar os seus itens. Tem novos tipos de cactos, oásis e ruínas subterrâneas. Vamos falar agora sobre o oásis e as vilas do deserto. Elas são a sua única esperança de sobrevivência dentro do deserto, já que ele é todo seco. Então o oásis pode ser a sua salvação, e é por isso que tem vilas por lá. E lá você pode encontrar vários aldeões felizes e comerciantes que vendem todos os tipos de coisa. Mas não é só isso, também existem ruínas subterrâneas por baixo das vilas. E eu desafio vocês a encontrarem as relíquias subterrâneas. Então fica de olho no pessoal, hein? Agora sim chegou a hora de eu falar do novo boss. Bom, como é a atualização do deserto, nada melhor do que adicionar uma nova tempestade de areia ao jogo. E são nessas tempestades de areia que aparece o novo boss Sandworm, Verme da Areia. Ele é um monstro gigante com várias patas amarelas e chifres amarelos. E ele é todo vermelho e dá um medo de enfrentar esse bicho. Que isso? Tô sendo puxado? Que tá... Oh! Que isso? Ele tá atacando a areia em mim, nasceu o Sandworm. Sai daqui, ele tá me puxando, socorro. Que bicho doido, ele tá com areia. Será que dói? Ai, ai, tá me puxando, socorro. Tá chovendo muita areia, eu não consigo ir atrás dele. Sai daqui, eu não consigo chegar nele. Que isso? Que susto, ele me comeu. Que? Mano, que isso, que bicho maluco. Sai daqui,
Sai daqui, ele tem vida ilimitada, que é isso? Eu não consigo chegar perto dele, eu só queria derrotar esse maluco, sai. Vem cá, vem. Tá, ele sumiu. Então eu vou aproveitar pra ficar mais forte, pra quando ele voltar eu conseguir derrotar ele. Bom, vamos lá, vamos lá. Vamos começar aqui matando esse avestruz. Então não perde tempo, baixa aí Mini World News, link tá aí na descrição. Meu Deus, se a base secreta se encher de radiação, ferrou. Não tem mais base secreta. Eu preciso arranjar alguma solução pra isso, calma aí. E o problema é que a gente não pode nem encostar na radiação, porque vai que cresce um braço novo, né? Olha, não é querendo te preocupar, mas a gente precisa completar as conquistas. Tem algo maior vindo por aí. Lembra do inimigo em comum que eu tinha com o Venom? Então, essa pessoa é uma versão alternativa minha. Ele é um Muca HD de outra realidade. E eu não sei qual é o objetivo dele, eu só sei que ele quer destruir todas as realidades possíveis. E uma vez, quando ele se viu encurralado, ele criou um portal que trocasse pra uma realidade totalmente aleatória. Eu ainda não sei pra onde ele foi, mas eu sei que ele pode voltar a qualquer momento. E por conta dele ter entrado na minha mente uma vez, às vezes os nossos pensamentos se conectam. E eu acabo tendo algumas visões estranhas e passando um pouco mal da cabeça. Então o Venom deu uma sugestão de caçar esse Muca e acabar com ele o quanto antes. Mas pra fazer isso eu preciso da fórmula da máquina do tempo. A mesma máquina do tempo da Creative Squad 1 que me levava pra viajar em vários lugares. O problema é que eu nunca soube criar ela de verdade. Mas graças ao Venom, eu descobri que tendo ele na minha cabeça e completando todas as conquistas do Minecraft, eu acabo ficando mais inteligente. E assim que eu completar todas as conquistas, eu vou finalmente descobrir a fórmula da máquina do tempo. Tá, e talvez completando essas conquistas eu fique mais inteligente também pra conseguir resolver esse problema da radiação. Eu preciso correr o quanto antes. Dois coelhos com uma flechada. Mate dois phantoms com uma flecha perfurante. E ainda existe uma conquista secreta na aba aventura. Completando essas duas conquistas vai faltar apenas uma, a conquista mais difícil de todas, que vai me revelar todo o segredo da máquina do tempo. Por sorte a nossa, o Oneb já fez essa conquista e deixou um terreno totalmente preparado pra gente fazer ela. Então já pode considerar que as nossas três últimas conquistas vai ser feita o quanto antes. Bom, a gente precisa de uma besta com perfuração pra conseguir fazer essas conquistas, né? Só que eu também vou precisar de bastante flecha. E eu só tenho uma porque eu uso um arco com infinidade. Ainda bem que eu conheço um lugar que foi criado no início da Creative Squad 2. E esse lugar tem um estoque infinito de flechas. E por falar em besta, eu consegui encontrar 4 pillagers próximo à minha prisão. Eu me aproveitei e prendi os 4 em uma prisão de vidro onde eles ficassem atirando infinitamente em mim e errassem todas as flechas. Assim a besta de cada um quebrou. E agora eles são apenas os prisioneiros ambulantes aqui da nossa prisão. E eles vão ficar rondando aqui pela prisão e pelo pátio. E agora os nossos 4 prisioneiros têm nomes também. E é esses que estão aparecendo aí na tela. Tá vendo? Vamos tentar resolver o quanto antes esse problema da radiação. Porque senão vai lotar toda a minha base secreta. Eu vou tentar tirar com essa pá aqui pra mim não encostar nesse negócio. Vai que transforma a gente em um jacaré, né? É bom tomar cuidado. Eu sou um alienígena resistente à radiação, mas essa aí tá feia, viu? É, porque a radiação que você passa é no espaço. Essa aqui é totalmente diferente, criada na Terra, não sei. Ela é meio que forte pra todo mundo, independente de quem seja. Calma aí, não pode chegar muito perto, senão a gente pode ficar afetado. Eu não sei como é que a radiação tá atravessando todos esses blocos. Eita, essa aqui tá um pouco mais dura. Tá, beleza. Bom, consegui tirar todas as radiações da minha base. E como elas são itens do Minecraft, só de esperar um bom tempo, esses itens sumiram. Só que enquanto eu e o Venom resolvia outros problemas, a radiação voltou a vazar. Só que dessa vez ficou muito pior. Deu certo. Tá, agora tem que esperar essa fadiga passar. Vamos lá que eu tenho que ir rápido. 3, 2, 1 e... Ah! Consegui! Nossa, a flecha ainda foi mais pra trás ainda. Atravessou todo mundo. Não, pera. Ai, minha cabeça. Nossa. Ganhar? Eu ganho diversão, sem contar o meu objetivo. Você tá achando que isso aqui, que o nosso servidor é uma brincadeira? É simplesmente uma diversão pra você, entretenimento? Muca, você tem noção do que você tá fazendo isso, velho? Ué, pra que servir a Disney? Não era pra isso? É óbvio, mas você destruiu tudo! Tá muito mais divertido assim. E eu ainda não terminei. Seus amigos são os próximos e aquele vale nojento. Você não vai tocar um dedo neles. Eu não vou deixar você tocar um dedo neles. Chega! Não vou, essa palhaçada. Eu vou acabar com você. Você destruiu minha Disney? Você quer destruir o servidor? Antes de você querer fazer qualquer coisa disso, eu vou destruir você.
Sim, eu acabei desmaiando por causa de uma conquista. Acontece que, diferente dos outros players, quando eu completo uma conquista, ela vem com um tipo de poder diferente, um poder que estimula mais ainda o meu cérebro, assim me deixando muito mais inteligente. Isso graças ao Venom também, que faz isso ser possível. Ou seja, as conquistas têm mais efeito em mim do que em um player qualquer. O Anerb completou todas as conquistas do Minecraft e não teve sequer um efeito colateral. Eu sou o único participante da Creative Squad onde isso acontece. E o problema de estar nas últimas conquistas é que essa força tá ficando cada vez maior, que o meu corpo não tá se adaptando. Isso permite com que a minha mente se conecte com a mente do outro Buka. Assim eu acabo tendo algumas alucinações diferentes. Mas esse não é o problema principal. O problema é que eu tinha 24 horas e acabei de perder 4, só desmaiado. Buka, acorda! Acorda! A gente tá sem tempo. Hã? Que aconteceu? Você desmaiou mais uma vez. Ah, não é possível. Você passou quanto tempo? 4 horas. Meu Deus, eu perdi muito tempo. Agora eu tenho menos de 20 horas pra resolver todos esses problemas, velho. Vamos correr, que você precisa fazer a última conquista. Tá bom, então deixa eu só pegar alguns itens na base secreta, que vai me ajudar a completar essa conquista. Tá bom, vamos lá que eu tô com pressa e... Ah, não. Não, não é possível. Venom, a gente precisa fazer alguma coisa. Tá caindo radiação na base secreta e a gente precisa fazer a máquina do tempo quanto antes. Mas é claro que vai piorar, né? Você só tirou radiação, não colocou nada pra proteger. Ai, meu Deus do céu. Tá, será que eu colocar bloco de ferro vai ajudar? Provavelmente. Tá bom, então eu vou tentar passar uma camada de ferro na base. Tá, beleza, vamos tirar esse negócio daqui. Boa. Mano, ai, velho, eu encostei nessa radiação. Mas, o que que tem? Aconteceu alguma coisa? Ah, até onde eu sei, não aconteceu nada, mas é bom a gente se precaver. Eu quase pisei nela. Sai, sai, sai. É bom a gente se precaver, Venom. Pode acontecer qualquer coisa. Eu preciso, sei lá, tomar um banho, beber muita água. Então corre, tira essa radiação daí, faz a proteção. E aí você cuida do seu corpo. Tá, beleza. Eu vou tentar te ajudar. Tá, e como é que você vai fazer isso? Esqueceu que eu sou um simbionte. Eu posso alterar a força do seu corpo e posso fazer você se regenerar facilmente. Tá, isso é bom. Ah, é por isso que eu fico mais forte com você, né? Exatamente. Bom, então eu fui pra uma farm de ferro que tem no mapa e peguei o máximo de ferro possível. Graças a isso foi possível fazer uma placa de ferro em cima da minha base secreta, que vai proteger de toda a radiação que infiltrar pelo solo. Tá, eu acho que agora a gente tá seguro. Deixa eu ver. As plaquinhas de ferro tá aqui, bonitinha. Feito o nosso bloco de ferro que vai proteger de toda a radiação. Agora sim, não vai descer mais nada aqui. Aí sim, quero ver essa base ser destruída agora. Depois que o Legion se vingou de mim, a gente virou aliado, finalmente. Agora acabou todas as nossas rixas. E ele só conseguiu me trollar por causa de um item específico: o disco quebrado. Pra quem não sabe, eu tô um tempo fazendo uma coleção de todos os discos do Minecraft. E o disco quebrado é um dos que eu ainda não tenho. E como o Legons me trollou com a mesma trap que eu, o nosso primeiro trabalho como aliado foi conseguir todos os discos do Minecraft. E graças a uma técnica que vocês disseram muito aí nos comentários, a gente conseguiu todos os 14 discos do Minecraft. Tá, beleza, eu tenho que fazer isso certinho. Vamos ver, esqueleto, mira em mim. Boa, agora ele tem que atirar através da lava nessa TNT e... Deu certo, deu certo. Será que vai dar? Oh, morreu todos os... Vai cair a lava. Não, eu consegui todos os discos. Mano, deu super certo, velho. Deixa eu pegar aqui mais os discos. Meu inventário tá lotado com todos os discos, mano. Tá, agora eu só preciso fugir desse esqueleto quanto antes. Falou. Deixa eu conferir se eu tenho todos os discos certinhos. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Eu acho que tá faltando um, mas eu sei exatamente onde esse último tá. Pra quem não sabe, esse é o local onde eu vou guardar todas as minhas coleções de todos os itens possíveis colecionáveis do Minecraft. Eu já colecionei os minérios, inclusive eu tô até criando um sistema de alarme pra caso alguém roube um bloco meu, eu fique sabendo. Deixa eu ver, o Nerb, por favor, tem o disco aqui, calma. É esse mesmo, exatamente esse, o vermelhinho que me falta. Bom, o Nerb não usa os discos dele pra nada, então eu acredito que não tem problema eu pegar emprestado, né? Só que assim, emprestado pra sempre. E foi assim que eu completei a minha coleção de discos do Minecraft. O resto que sobrou eu posso até jogar fora. Não preciso mais dessa porcaiada aqui não, sai fora. A radiação continua dando problema na minha base secreta. Ela já não tá mais vazando de cima pra baixo. Mas toda a radiação que caiu no chão acabou fazendo nascer uma planta totalmente radioativa dentro da minha base secreta. Eu tenho que fazer uma boa reforma pra conseguir resolver esse problema. É, hoje foi o dia que o Minecraft pegou pesado comigo. E infelizmente tá dando tudo errado.
Tem pessoas atrás de mim querendo me trollar. A minha base secreta tá sendo destruída aos poucos. Uma versão alternativa minha tá destruindo totalmente o mundo inteiro do Minecraft. Tudo que eu faço pra consertar tá dando errado. E eu preciso completar as conquistas do Minecraft pra conseguir resolver pelo menos um desses problemas. Mas essas conquistas acabam me deixando um pouco enjoado, resultando em um possível desmaio e algumas alucinações. Eu tenho muitos problemas aqui no Minecraft. Eu tenho apenas 12 horas pra resolver tudo isso. Mas é agora que eu vou acabar com tudo de uma vez. Mas vocês só vão ficar sabendo disso no próximo vídeo, o que pode ser o último episódio de Creative Squad.